Fala, cambada, sejam muito bem-vindos aí à segunda parte do vídeo do review do Moody Ares, né? O primeiro Cavaleiro de Ouro que tá aparecendo aqui no canal. Como eu tinha dito, eu tô fazendo esse vídeo em duas partes para vocês, tá? Porque eu vi que tava ficando muito longo e aí eu preferi montar o cloth em uma parte e o object eu vou montar agora para vocês verem todos os detalhes da peça. Então vamos lá. Primeiro passo que eu vou falar para vocês é praticamente a mesma coisa que o do Seiya, tá? Você vai destroçar ele primeiro, tá? Você vai tirar aqui, ó, as duas pernas dele, a outra já até caiu sozinha aqui. As duas pernas dele aqui de trás, tá? Essa parte aqui também, ó, de cima, você vai soltar também. Se ela quiser sair, eu agradeço. Ok, saiu. E as duas pernas daqui da frente, né? Você vai também deixar elas separadas, tá? E a primeira coisa que a gente vai montar, então, são as pernas traseiras, tá? Então você vai pegar aqui, ó, essa aqui é a perna esquerda, tá? A perna traseira esquerda do object, tá? Você vai soltar aqui, ó, essa parte aqui de cima, tá? E você vai pegar a coxa do lado esquerdo. Tem que ser tudo do lado certo, tá, gente? Do mesmo lado que você encaixou no cavaleiro, você encaixa aqui, tá bom? Então você encaixa aqui a coxa esquerda e coloca de volta a perna. Depois disso, você vai desencaixar esse pedaço aqui, ó, de baixo, tá? Com essa pecinha dourada aqui, tem que ficar no pé, tá? Porque isso aqui também desencaixa, ó. Isso aqui solta do pé dele também, tá vendo? Então, por enquanto, você vai deixar isso aqui junto com o pé. Você vai pegar o bracelete, tá? Não é a parte da perna, da armadura. Você vai pegar o bracelete dele e vai encaixar por aqui, ó. Tá vendo? Ele tem um encaixezinho certinho para você colocar, ó. Depois disso, você vai pegar a parte do bíceps do cavaleiro. Também o esquerdo, tá? Você vai colocar aqui e encaixar o pé de volta, certo? Tem que fazer um pouquinho de força aqui, ó. Mas ele encaixa certinho, ó. E aí você tem a perna traseira montada. A outra perna você faz exatamente a mesma coisa. Feito isso, você tem as duas pernas traseiras montadas. Segundo passo, você vai pegar a parte do meio dele, tá? E a primeira coisa que eu recomendo fazer é encaixar essa parte aqui do meio, que no caso seria o abdômen, tá? Aqui, ó. Como vocês estão vendo, ele tem um encaixezinho para você colocar aquela pecinha do punho, sabe? De plástico. Só que eu não recomendo você encaixar aqui. Eu não vejo necessidade nenhuma, porque ele não vai ficar exposto, essa parte do punho, entendeu? Não vai ficar à mostra. Então não tem necessidade de você gastar o encaixezinho aqui, você ficar colocando a pecinha por dentro do abdômen, entendeu? Eu acho desnecessário. Então eu costumo colocar direto o abdômen, tá? Então você pega aqui, ó, vira ele para baixo. Essa aqui é a parte da frente do abdômen, tá? E encaixa ele aqui já. Com cuidado, sempre, tá? E a parte de trás aqui. Com cuidado aqui, encaixou, encaixou, beleza. Depois, você vai pegar o capacete dele, o elmo, tá? E aqui, ó, vou mostrar mais perto para vocês. Vocês estão vendo que ele tem um pininho dentro do capacete ali, ó? Você vai encaixar nesse furinho aqui, ó. Tá vendo? Ele foi feito para isso. É só você colocar aqui que ele encaixa facinho, ó. E já era. Próximo passo. Você vai pegar agora a cintura do Mu e vai despedaçar ela também, tá? Então você vai soltar essas partes aqui das laterais, tá? Esses ganchinhos aqui, ó, tá vendo? Eles soltam daqui também, ó. E aqui da frente também você vai soltar. Você só vai deixar esse pedaço aqui, ó. Então você vai tirar o pininho, vai abrir ele. Pega aquela peça que a gente acabou de montar e vai colocar aqui, ó. Tá vendo? Ele tem um furinho igual o cavaleiro para você encaixar o cinturão atrás, ó. Do mesmo jeito você vai encaixar aqui. E depois você fecha ele aqui na frente. Certo? E aí coloca o pininho de volta. E aí fechou a parte da cintura. E aí, o que que você vai fazer? Você vai pegar as peças laterais da cintura que você desencaixou, ó, e você vai colocar naquelas pernas traseiras que a gente montou agora há pouco, ó. Tá vendo? Elas têm um pininho aqui, ó. Você vai encaixar esse ganchinho nelas, ó. Se você conseguir colocar ele de cima para baixo, é melhor, que nem naquela ombreira do Seiya que vocês viram no outro vídeo. Se você colocar de cima para baixo, ó, quer ver? É melhor, ele desgasta menos a articulação, ó. E aí, beleza, aí você deixa aqui no canto. Próximo passo, eu vou montar as pernas dianteiras dele, tá? Eu vou pegar essa daqui, ó,
Essa aqui é a esquerda, tá? Na perspectiva dele, essa aqui é a esquerda. Então, você vai tirar essa parte do pé dele aqui, coloca a caneleira e encaixa o pé de volta, tá? Sem muito segredo. E beleza. Aqui, ó, nessa bolinha aqui, você vai colocar a ombreira dele, tá vendo? O mesmo esquema que você encaixar no braço do Moa. Ele tem dois furinhos aqui, ó, feitos para você encaixar a ombreira. Do mesmo jeito, certo? E aí você já tem a perna dianteira montada. E aí fechou, você tem as duas pernas dianteiras montadas. Partindo para o último passo, eu queria explicar um negócio aqui. Essa pecinha é o diferencial do anime para o mangá, tá? Então, se você quiser montar ela na versão mangá, eu vou explicar para vocês também. Mas primeiro, eu vou montar para vocês o anime. Então, para você fazer isso, você solta essa pecinha aqui de cima, deixa ela para lá, tá? Tira essa pecinha aqui de trás também, ó, e encaixa o peitoral aqui, tá? Da mesma maneira que você encaixa no boneco do Mu, você abre ele, coloca essa pecinha aqui e encaixa, tá? E aí você vai fazer o quê? Você vai pegar essa peça aqui, ó, que vem junto do blister, vai colocar nessa posição aqui, nesse furinho ali, ó. Tem um pininho, você coloca no furinho ali, ó, certo? Se ele quiser encaixar, eu agradeço. Aí, beleza, encaixou. Encaixou aqui, você coloca aquela pecinha das costas de volta. Aqui, ó, para ele segurar o peitoral firme aqui. E aqui dos dois lados, ó, você vai pôr a joelheira do Mu. Tá? Ele tem um encaixezinho certinho para você pôr a joelheira. Aí é só encaixar também e fechou o rolê. Certo? Depois disso, o que que você vai fazer? Aqui atrás, ó, você tá vendo que ele tem um furinho aqui também, ó? Você vai encaixar isso aqui, ó, a cabeça do signo de Áries aqui, ó, que tecnicamente vai nas costas do Mu. Já deixa esses pininhos levantados aqui, ó, que é para encaixar o chifre depois. Mas antes de você colocar o chifre, você vai pegar aquela parte da frente do cinturão que a gente desencaixou no começo, ó, e vai encaixar nesses encaixes aqui, ó. Vai pegar os dois ganchinhos ali, ó, e vai encaixar como se fosse naquela parte da cintura mesmo, ó. Dá uma forçadinha aqui. E fechou, encaixou. Aqui você coloca os dois chifres, como eu já tinha falado. Tem que ser do lado certo sempre, tá? Não esquece isso, senão fica errado. E aí, beleza. Daí você junta as partes dele que a gente montou até agora. E aí você tem o seu Object de Ares montado. Dá uma ajeitadinha nos pezinhos dele aqui, ó, pra ficar retinho. E aí você tem o seu Object de Ares. Ó, para vocês verem ele melhor montado na versão anime. Ai, que legal. E aí, eu vou mostrar para vocês qual que é o diferencial para vocês fazerem ele na versão mangá, tá? Então, como eu tinha dito para vocês, a única coisa que vai mudar é a parte de cima aqui, ó. Primeiro você tira os chifres, ó. Veio junto com a pecinha da cabeça, é normal, aquilo lá desencaixa, tá? Você solta aqui, ó. Tira essa peça da cintura aqui, certo? Você vai inverter, ó. Você vai pegar aquela pecinha que saiu junto com o chifre aqui, ó. Se ela quiser sair, eu agradeço. Encaixa ela de volta aqui, ó. E aí você vai fazer o quê? Você vai pegar essa pecinha aqui, ó, que eu falei para vocês deixarem para lá no começo da montagem do Object, vai colocar de volta aqui, ó. Tá vendo? Em cima do peitoral, ó. Ele já dá uma diferençazinha, ó. Aí, em vez de você encaixar essa peça inteira, você vai soltar a cabecinha aqui do Ares de novo. E vai encaixar nessa peça aqui. Aí você pega os dois chifres na versão do mangá e encaixa aqui em cima do mesmo jeito que você tinha encaixado os outros chifres na versão do anime, certo? Aí você dá uma ajeitadinha aqui do jeito que você preferir. E aí você tem o Object na versão mangá montado. Que também fica lindo também. Mas eu prefiro do anime, eu tô mais acostumado com a versão do anime. Bom, gente, então é isso. Depois de dois capítulos desse vídeo enorme, dessa análise que eu fiz para vocês aí, eu vou finalizando aqui com o Mu de Áries nessa posição aqui e deixando as minhas recomendações aí para quem gosta da série dos Cavaleiros do Zodíaco, para quem gosta de colecionar essas coisas. Essa aqui é uma peça linda, tá? E se você tiver a oportunidade de correr atrás dela, vai fundo, cara. Vai na fé que você não vai se arrepender. Sobre o preço e o lugar que eu comprei essa peça. É o seguinte, como eu tinha dito para vocês, ela já tá na minha coleção faz um tempo, tá? A única coisa que eu lembro é que eu comprei ele na BGS de 2013, cara. Eu paguei, acho que,
230, R$ 300, alguma coisa assim, eu não lembro exatamente mesmo, tá? Hoje em dia ele já deve estar valendo bem mais do que isso, já deve ter bem valorizado já. E a minha nota para ele, gente, eu acho que tá meio que na cara, né? Não tem nenhum defeito nele, tá? De escultura, de fidelidade ao personagem, de articulação das peças. Eu não tenho outra nota para dar para ele a não ser 5, tá? Para mim ele é uma figura perfeita. Então é isso, esse foi o review do Moody Ares, tá? Deixa aquele dedo torto aí se você gostou. Se você quiser apoiar aí o nosso trampo, a gente agradece. Favorita esse vídeo, compartilha, tá? Se inscreve no canal aí, ativa o sininho de notificação aí. E é isso, muito obrigado de novo pelo acesso e a gente se vê na próxima.